Quando nos reunimos como igreja do Senhor, como corpo de Cristo, quando nos reunimos para adorá-lo e para louvá-lo, nós podemos sempre manter no nosso coração uma expectativa em fé, sabendo que Ele é poderoso para tocar as nossas vidas de uma maneira muito pessoal, profunda, produzindo cura, mudança, transformação, trazendo realmente esperança ao coração que está desvalido. Portanto, vamos manter o nosso coração aberto para a palavra de Deus nesta noite, amém? E permitir que o Espírito Santo nos fale, continue nos falando, agora através da sua palavra. Eu queria nesta noite, junto com você, caminharmos através de 2 Crônicas, capítulo 20. É um momento assim muito especial em que Deus manifesta o seu poder sobre Judá de uma maneira extraordinária. E nós começamos a leitura em 2 Crônicas, capítulo 20, versículos 1 e 2, onde a palavra diz que sucedeu que os moabitas e os amonitas, e com eles alguns dos meunitas, vieram contra Josafá para lhe fazerem guerra. Vieram alguns homens dar notícia a Josafá, dizendo: vem contra ti uma grande multidão de Edom, da além do mar. Queridos, este é o momento em que vem uma palavra para o rei de Judá, Josafá, que uma guerra estava para se formar contra ele. Uma multidão muito grande tinha vindo contra Judá, contra Josafá e o reino de Judá. E esta é a notícia que ele recebe. E agora vai mudar, se Deus quiser? Muda. Agora, uma pergunta: qual foi a atitude de Josafá diante da palavra que ele recebeu? Sabe, eu e você temos lutas. Quantos aqui têm lutas? Nós temos lutas, nós temos momentos de aflição, momentos em que vêm situações que nós não temos como resolver, situações que vêm procurando tirar a nossa paz, a nossa alegria e ferir a nossa fé e a nossa esperança. Qual tem sido a nossa atitude diante das lutas e tribulações pelas quais passamos, pelas quais temos passado? A palavra de Deus sempre vem pelo Espírito Santo para nos ensinar, para nos fortalecer, para nos capacitar a vivermos uma vida vitoriosa em meio às lutas, em meio às tribulações, em meio aos momentos difíceis das nossas vidas. Sempre o Espírito Santo tem uma palavra para nos falar, para nos transmitir, tem algo para fazer no nosso coração e na nossa mente, para que possamos ter uma atitude de fé diante das situações de guerra. A atitude de Josafá, eu queria destacar aqui, lá no versículo 12, então podem ler aqui, vou colocar os versículos todos aqui projetados. Então diz assim, a atitude de Josafá diante daquela situação, diante daquela palavra que veio para ele, que guerra estava se aproximando dele e do seu povo, e ele diz o seguinte, diante de Deus, ele diz assim: não temos força, não sabemos o que fazer para enfrentar este exército imenso que vem nos atacar. E aqui a diferença:
Mas, leia comigo, mas os nossos olhos se voltam a ti. Mais uma vez, os nossos olhos se voltam a ti. Queridos, nada havia mudado. Lá estavam os exércitos, uma grande multidão que estava se aproximando. Nada havia mudado. Mas havia uma atitude diferente no coração de Josafá. Amém, queridos? Ele disse, olha, eu não tenho força, não sei o que fazer diante da ameaça deste exército que vem contra mim, mas os nossos olhos se voltam para ti. Agora, lendo o texto, né, e textos anteriores, capítulo 17, por exemplo, de 2 Crônicas, a palavra nos mostra algo interessante, porque diz a palavra em 2 Crônicas 17, 19, de 12 a 19, Josafá, diz assim, Josafá foi ficando cada vez mais forte e construiu fortalezas. Em Jerusalém, ele colocou oficiais valentes e experimentados, comandando vários batalhões. Isso acontece no capítulo 17, e nós estamos, nesta noite, meditando no capítulo 20, quando uma grande multidão veio sobre Judá. Então, capítulo 17, deste mesmo 2 Crônicas, diz que Josafá foi ficando cada vez mais forte e construiu fortalezas. Em Jerusalém, ele colocou oficiais valentes, experimentados, comandando vários batalhões. E aí eu contei, você pode contar lá, qual era o número do exército de Josafá. O exército dele tinha 1.160.000 homens. Além destes, colocou outros soldados em todas as cidades de Judá, nas muralhas. Quantos acham que isso é um exército pequeno? Pequeno ou grande? É grande, né? Mas, queridos, quando vem o exército contra Judá e contra o seu povo, Josafá teve o entendimento de que a luta dele não era natural. A luta dele não era contra a carne e o sangue. A luta dele não é contra Moabe, os moabitas, amonitas, os das montanhas de Seir, que eram aqueles que compunham aquela grande multidão que estava vindo contra Judá. Ele teve o discernimento que a sua luta não era natural, a sua luta era espiritual. Ele não confiou, como o salmista diz, uns confiam em carros, outros em cavalos. Nós faremos menção do nome do Senhor. Amém, queridos? Então, ele teve o discernimento, esta luta é espiritual. Eu tenho poder, eu tenho mais de 1 milhão de soldados, além daqueles que estão nas fortalezas espalhadas por toda a tribo de Judá. E diante do Senhor, ele diz, Senhor, eu não tenho capacidade. Diante dessa luta que está vindo sobre mim, eu não tenho capacidade, eu não sei o que fazer. Mas os meus olhos estão postos em Ti. Diga assim, os meus olhos os coloco no Senhor. Ele discerniu que a sua luta não era natural. Ele não confiou na sua própria força. Ele não confiou no seu próprio poder. Ele buscou a Deus de todo o seu coração. Sabe, a palavra de Deus diz que maldito o homem que confia no homem e faz da carne mortal o seu braço e aparta o seu coração do Senhor, porque será como arbusto solitário no deserto e não verá quando vier o bem, antes morará nos lugares secos do deserto, na terra salgada e inabitável. Bendito o homem que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor, porque ele é como árvore plantada junto às águas, que estende as suas raízes para o ribeiro e não receia quando vem o calor,
mas a sua folha fica verde, e no ano de sequidão não se perturba, nem deixa de dar fruto. Quantos podem dizer amém? Josafá, ele teve exatamente essa atitude, ele confiou no Senhor. Ele colocou a sua inteira confiança em Deus, no seu poder e na sua palavra. E aí, então, ele podia realmente descansar, né, com a certeza de que Deus haveria de realizar uma obra na sua vida. Então, a atitude... Eu acho que voltou, né? Nós passamos, né? Então, qual foi a atitude de Josafá? Não, nós estamos um pouquinho mais à frente aqui. Desculpa aí, mas... Nossa. Atitude de Josafá. Chegamos. Queridos, tem um pouquinho de paciência com a tecnologia, né? Ainda bem que o Espírito Santo não depende da tecnologia. Quando você vai dizer amém. Versículos de 3 a 6, diz assim, Josafá teve medo. Quantos aqui tiveram medo já? Quantos aqui ainda estão com medo em alguma situação? Quantos ainda vão ter medo? Pode levantar a boca que você vai ter medo. Todos nós temos medo. Josafá era humano. Ele teve medo. Veio aflição no seu coração. As preocupações sobre sua vida, né? Diante da guerra que estava vindo em sua direção. Mas a Bíblia diz assim, ele pôs-se a buscar ao Senhor. E apregou um jejum em todo Judá, e Judá se juntou para pedir socorro ao Senhor. De todas as cidades de Judá vieram para buscarem ao Senhor. Josafá pôs-se em pé na congregação de Judá e de Jerusalém, na casa do Senhor, diante do átrio novo. Querido, Josafá tinha um poderoso exército, mais de 1 milhão de soldados. Mas ele não colocou sua confiança naqueles soldados, ele não colocou a sua confiança no poder do seu braço. Josafá teve discernimento de que a sua luta era espiritual, não era natural, e ele buscou ao Senhor. Seu coração teve medo, mas ele buscou a Deus, ele conclamou toda a nação de Judá para buscar a Deus, para estarem diante do Senhor, para clamarem ao Senhor. E a Bíblia diz que eles, todo o povo estava reunido em Jerusalém, buscando a Deus, buscando para que a vontade de Deus fosse realizada. O de cima vai para frente, não é isso? Por isso que não estou acertando aqui, né? O problema, vocês já perceberam, que não é a tecnologia, não é verdade? Não é verdade? Eu aprendo ainda. Disse o Senhor, e ele disse, né, Josafá orando disse, ó Senhor, Deus dos nossos pais. Queridos, quando Josafá dá essa exclamação, Deus de nossos pais, aqui está inserido o conceito, né, ou a ideia de que o Deus dos pais era o Deus das promessas, era o Deus da aliança. Amém, queridos? Não era simples uma expressão religiosa, uma expressão simplesmente que ele tinha aprendido a recitar nas suas orações,
Mas esta palavra tinha um peso. Quando ele disse Deus dos nossos pais, ele está dizendo o Deus das promessas, o Deus que tem prometido esta terra para o seu povo, o Deus que tem dado esta terra para nós. É nesse Deus que estamos confiando. Amém, queridos? O Deus de promessas e aliança. E ele diz assim, não és tu Deus do céu, e não és tu aqueles que governas sobre todos os reinos das nações, e na tua mão há poder e força, de modo que não há quem te possa resistir. Aqui ele fala sobre o Deus das promessas, o Deus das alianças, o Deus dos céus, o Deus que tem todo o poder. Amém, queridos? Ele está alimentando o seu coração com fé. Quando ele está declarando isto, ele está desviando os seus olhos da batalha que se avizinha, ele está tirando a sua visão, né, das ameaças do povo que estava vindo em direção a Judá. Ele estava focando, colocando o seu coração, a sua esperança no Deus das alianças, no Deus das promessas. Amém, queridos? Nós precisamos também, diante das lutas, tribulações pelas quais passamos, nós devemos ter essa atitude, devemos alimentar o nosso coração, nos lembrando do quanto Deus é fiel, do quanto Deus é poderoso, do quanto Deus tem feito e fará. Amém, queridos? Na vida daqueles que o buscam de todo o coração. Portanto, Josafá, ele estava alimentando o seu coração e alimentando o coração do povo, em fé, em esperança, dizendo, olha, a luta está vindo, mas Deus, o Deus das promessas, o Deus da aliança, o Deus todo-poderoso, o Senhor dos céus, aquele que habita num alto e sublime trono, este Deus é o nosso Deus. Quantos podem dizer amém? O que parece é que, quando o problema veio, né, quando as ameaças vieram, quando a guerra estava se aproximando, o que estava realmente trabalhando no coração de Josafá, ele não foi, como nós vimos, ele tinha um grande exército, ele não reuniu seus generais, ele não foi buscar entre os líderes do exército uma estratégia para a luta. Ele não foi buscar como haveria de ir em direção ao inimigo. É interessante, quando você lê todo o capítulo 20, não mostra em nenhum momento que Josafá se preocupou como lutar e guerrear contra os seus inimigos. No que se refere ao seu poder bélico, ao seu exército. Ele não estava realmente com seus olhos buscando soluções para o problema que ele estava vivendo. Queridos, muitas vezes quando vem a luta e a tribulação, nós permitimos que a preocupação e a ansiedade ocupe o nosso coração. E nós começamos a permitir que o medo se instale no nosso coração e ali permaneça. A Bíblia diz que ele temeu, ele teve medo, mas em seguida diz, buscou a Deus. Amém, queridos? Buscou a Deus. Então, quando vem o problema, a luta, a adversidade, e os problemas sem solução, aquelas coisas que vêm para nos tirar a paz, não temos que buscar estratégias para resolver. Em primeiro lugar, não devemos buscar estratégias para resolver aquelas situações. Não devemos ocupar o nosso coração, né, em fazer projetos de como resolver aquelas lutas e situações que muitas vezes são impossíveis, humanamente falando, de resolver. Como Josafá, devemos ser.
Amém? Buscar a Deus. Buscar ao Senhor. Quantos já provaram aqui que quando você busca a Deus diante de uma situação difícil, e às vezes até mesmo Deus não muda a situação, mas você tem paz? Paz. Amém? Jesus, quando entra naquele aposento após a ressurreição, encontra seus discípulos lá, escondidos, com medo. E Jesus entra e a primeira coisa que diz: paz seja convosco. Amém? Ele tem paz para nós no momento da adversidade, no meio da luta, no meio da guerra. Deus tem paz para os seus filhos. Então, nós vemos que Josué firmou, os seus olhos em Deus e buscou realmente o poder de Deus sobre suas vidas. Ele continuou orando, dizendo: ó nosso Deus, não julgarás. E aí é o texto que eu falei um pouco antes, vou repetir. O nosso Deus, ó nosso Deus, não julgarás, porque nós não temos força para resistirmos a esta grande multidão que vem contra nós. Nem sabemos o que havemos de fazer, porém os nossos olhos estão postos em ti. E todo Judá estava em pé diante do Senhor. Amém? E aí fala... Acho que chegou. A Bíblia diz assim: então, essa palavra então, dá o sentido também de repente. De repente. Diz assim: de repente veio o Espírito do Senhor no meio da congregação. De repente veio o Espírito do Senhor no meio da congregação sobre Jaziel, filho de Zacarias, filho de Benaías, filho de Jeiel, filho de Matanias, o levita. Tem um montão de nome aí para quem vai ter filho aí. Fica à vontade, você pode escolher à vontade, tá bom? Matanias, o levita, dos filhos de Asaf, disse: dai ouvidos todo Judá e vós, moradores de Jerusalém, e tu, ó rei Josafá, assim vos diz o Senhor: não temais, nem vos assusteis por causa desta grande multidão, porque a peleja não é vossa, mas de Deus. De repente o Espírito Santo veio, e a palavra do Senhor, a palavra profética, veio também sobre o povo do Senhor. Versículos 16 e 17 diz assim: amanhã descereis contra eles, eis que eles sobem pela ladeira de Ziz, e os achareis na extremidade do vale. Diga comigo: vale. Defronte do deserto. Diga para mim: deserto. De Jeruel. Nesta batalha não tereis que pelejar, postai-vos, ficai parados e vede o livramento que o Senhor vos concederá, ó Judá e Jerusalém. Não temais, nem vos assusteis, amanhã saíres ao encontro, porque o Senhor estará convosco. Queridos, continuava a mesma cena, eles estavam vindo, a multidão estava vindo em direção a Jerusalém. E aqui o Senhor diz: olha, vocês vão em direção e vocês não vão ter que lutar, porque esta luta não é vossa, senão do Senhor. Sabe, Deus peleja pelos seus filhos, amém? Ele é o Senhor dos exércitos, o Todo-Poderoso. E se nós realmente, como Josafá,
diante dos problemas, diante das aflições, diante das lutas, diante das guerras que vêm, nós fixarmos os nossos olhos nele, colocarmos o nosso coração nele, a paz virá ao nosso coração. Amém? A tristeza pode durar toda uma noite, mas a alegria virá pela manhã. Sempre há esperança para aquele que tem os seus olhos postos no Senhor. Quantos podem dizer amém? Agora, hoje nós tivemos uma noite de louvor e de adoração, e ainda continuamos nessa noite de louvor e adoração, amém? Porque louvor e adoração não são só cânticos, só danças, mas acima de tudo, louvor e adoração é expressão de um coração que crê, e um coração que tem provado do amor, da graça e da misericórdia de Deus. Amém, queridos? Então é muito mais do que cantar, do que dançar. E aí diz nos versículos 18 e 19, diz assim que Josafá prostrou-se com o rosto em terra, e todo o povo de Judá e Jerusalém prostrou-se em adoração perante o Senhor. Então os levitas, descendentes dos coatitas e dos coreitas, levantaram-se e louvaram ao Senhor, o Deus de Israel, em alta voz. O louvor, eu queria destacar isso aqui, né? O louvor e adoração, digam comigo assim, o louvor e adoração mudam, e mudou aqui, mudou o meu. Então vamos novamente, o louvor e a adoração mudam o foco da nossa atenção e da nossa visão. Então eu vou falar novamente, a verdadeira adoração, o verdadeiro louvor, é aquele que muda a nossa atenção, amém? E muda a nossa visão. Essa é a verdadeira adoração e o verdadeiro louvor. Em primeiro lugar, a nossa busca se concentra no reino. Então, no louvor e adoração verdadeiros, a nossa atenção se concentra no reino. Som do reino, não é verdade? É o verdadeiro som do reino. Se concentra, em primeiro lugar, a nossa busca se concentra no reino, no rei, sobre o seu trono. Então, quando eu estou louvando e adorando a Deus no momento da luta, queridos, eu fico pensando, né? Eles estão aqui louvando a Deus, prostrados, e às vezes ficam em pé, e adorando a Deus, e louvando, o Espírito Santo falando com eles, e lá uma multidão vindo. Amém? Então está dizendo, olha, não espere a situação mudar. Não espere os problemas se resolverem. Não espere a cura vir. Não espere o suprimento chegar. Amém, queridos? Seja um verdadeiro adorador e louvador do Senhor. Porque aí a sua atenção não estará na luta, no problema, na necessidade, na enfermidade, nos inimigos que se levantam. A sua atenção estarão no Senhor. O seu foco estará no trono. Amém? O seu foco estará no trono, onde o Senhor está assentado, com todo o poder. Então, louvor e adoração muda o foco da nossa atenção e da nossa visão. Em primeiro lugar, a nossa busca se concentra no reino, no rei sobre o trono. Verso 6 diz, Josafá dizendo,
Ó Senhor, Deus nossos pais, Deus de promessas e alianças, não és tu Deus do céu, e não és aquele que governas sobre todos os reinos da terra, ou sobre todas as nações. Ele está dizendo, quem são os moabitas? Quem são os amonitas? Quem são os da montanha de Seir? Quem são essas nações que estão se levantando contra o teu povo? Contra o povo das promessas, o povo da aliança. Quem são essas nações? Tu és o Deus que reina sobre eles. Amém, queridos? Tu és o Deus que reina sobre as nações, sobre os moabitas, amonitas, os das montanhas de Seir, e quem quer que venha. Tu és o Senhor, o Todo-Poderoso, Senhor das nações. Amém, queridos? É a expressão de adoração e de louvor, é o som do reino. Queridos, o verdadeiro som do reino, a verdadeira adoração e louvor, não é simplesmente uma expressão vocal, uma expressão física, é uma atitude de coração, é uma atitude de alma, é uma atitude de mente, é uma atitude de espírito. Você pode dizer amém? Isso é ser verdadeiro adorador. O meu foco está nele. Amém? A minha atenção está nele. Oh, aqui estão as guerras, as lutas, amonitas, os da montanha de Seir, enfim, os inimigos estão vindo, estão ali. Mas eu estou aqui contemplando o Senhor. Eu o vejo no trono, e ele não está nervoso, ele não perdeu o controle. Amém, queridos? Eu não sei o que fazer, me faltam as possibilidades, mas ele pode todas as coisas. Amém? Meu foco está nele. Meu foco está nele. Sabe, a gente conhece muito bem a história de Jó, não é verdade? Jó. Tudo lhe foi tirado. A única coisa que não tiraram dele foi o coração de adorador. Isso não conseguiram tirar dele. Amém? Diante das notícias que vieram em que ele havia perdido tudo, inclusive os seus filhos, ele se curva e adora a Deus. Você pode dizer, Deus mudou a sorte dele lá no capítulo 28, acho que para 28. Não, queridos, a sorte de Jó mudou quando ele se curvou em adoração. Amém? Quando ele se curvou em adoração. Portanto, o verdadeiro som do reino oh, Jesus amado. Antes de Jesus voltar, eu vou acertar. Cheguei. E aí diz, no versículo 20, é isso aqui, né? Versículo 20, diz assim, pela manhã cedo, se levantaram e saíram ao deserto de Tecoa. Ao saírem eles, pôs-se Josafá em pé e disse, ouvi-me, ó Judá, e vós, moradores de Jerusalém, crede no Senhor, vosso Deus, e estareis seguros.
crede nos seus profetas e prosperareis. Amém? Eles foram em direção ao inimigo, mas eles foram já declarando a vitória de Deus sobre suas vidas. Josué estava cheio de fé. Versículo 21 diz assim: depois de consultar o povo, Josafá nomeou alguns homens para cantarem ao Senhor e louvarem pelo esplendor de sua santidade, indo à frente do exército. Queridos, lá estava aquele grande exército de Judá, seguindo em direção ao inimigo. Eles não estavam com as armas à frente, eles estavam com louvor e adoração. Amém? Eles estavam declarando a vitória do Senhor sobre as suas vidas. E eles estavam cantando: deem graças ao Senhor, pois o seu amor dura para sempre. Tem um cântico que diz, né? Seu amor dura para sempre. Sexta-feira vai ser o dia da saudade, mas já está dando uma... É novo? É novo? Não, é Salmo 107, é antigo. Ainda bem que a gente conhece, né? Amém? O Salmo 107 fala sobre isso, né? A graça de Deus e seu amor dura para sempre. Amém? E eles foram indo à frente do exército cantando: deem graças ao Senhor, pois seu amor dura para sempre. E aí eu pus o cântico, tem um cântico da Nívia, né? Não é isso? É da Nívia Soares. Não sei se é dela, ela canta pelo menos. Então nada vai me separar mesmo. Sabem cantar esse cântico? Alguém? Parar, mesmo se eu me abalar, teu amor não falha, mesmo sem merecer, tua graça se derrama sobre mim, teu amor não falha, tu és o mesmo para sempre, teu amor não muda. Se o choro dura uma noite, a alegria vem pela manhã. O mar enfurecer, eu não sei o que temer, porque eu sei que me ama. Teu amor não malha. Amém, queridos? Dá salve ao Senhor, dá uma salva de palmas ao Senhor. E a palavra de Deus diz assim: quando começaram a cantar e entoar louvores, o Senhor preparou emboscadas contra os homens de Amon, de Moabe, dos montes de Seir, que estavam invadindo Judá, e eles foram, diga comigo, eles foram derrotados. Foram derrotados pelo louvor, através do louvor e da adoração. Amém, queridos? Porque Deus se moveu com grande poder e grande glória sobre a nação de Judá, lhes dando vitória sobre os seus inimigos. E aí a palavra de Deus diz no verso 26, diz que no quarto dia eles se reuniram no vale de Beraca. Queridos, os inimigos tinham se preparado para enfrentar a nação de Judá no vale de Beraca. É o lugar do vale ao lado do deserto. Eles tinham se preparado para isso. E a Bíblia diz então que agora, no quarto dia, toda a nação de Israel, depois de haver saqueado, eles chegaram, eu não falei, mas o texto diz que
Deus trouxe emboscadas, né? E eles se feriram mutuamente, os inimigos. E quando Judá chegou naquele lugar, não havia um soldado vivo. Todos haviam se matado, né? Se trucidado. E aí eles pegaram despojo. E aí diz assim, que neste quarto dia, eles se reuniram no vale de Beraca, onde louvaram o Senhor. Por isso, até hoje, esse lugar é chamado de Vale de Beraca. E Beraca quer dizer louvor, bênção ou prosperidade. O que isto nos ensina? Querido, que os vales que vêm para nos destruir, para afetar a nossa vida, Deus é poderoso para transformá-los de um vale de tribulação em um vale de bênção e louvor. Você pode dizer amém? Deus pode transformar. Aleluia. Deus pode transformar aquilo que era para nos destruir em bênção, prosperidade. Aleluia. Esse é o nosso Deus. E aqui é interessante também, não há como você desassociar, né? Bênção de louvor. Amém? Uma vida que louva, uma vida que adora, é abençoado por Deus. Atrai a bênção do Senhor. E eu estou terminando. No verso 27 diz, depois, sob a liderança de Josafá, todos os homens de Judá e de Jerusalém voltaram alegres para Jerusalém, pois o Senhor os enchera de alegria, dando-lhes vitória sobre os seus inimigos. Entraram em Jerusalém e foram ao templo ao som de liras, harpas e cornetas. No verso 29 e 30, o temor de Deus veio sobre todas as nações, quando souberam como o Senhor havia lutado contra os inimigos de Israel. E o reino de Josafá manteve-se em paz, pois o seu Deus lhe concedeu paz em todas as suas fronteiras. Quantos podem dizer amém? Quantos querem ser um Josafá? Amém, queridos? Josafá. Os meus olhos e o meu coração e a minha mente não estão fixados naquilo que é natural. Amém? A minha atenção está no Senhor. A minha atenção está naquele que está assentado no alto e sublime trono. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. E aí eu lembro de Jó, né? Jó chegou ao ponto de dizer, debaixo de uma enfermidade terrível, havia perdido tudo e ainda estava terrivelmente enfermo. Ele declarou ainda que ele me mate, nele confiarei, porque sei que da terra ele me levantará. Amém? É como se dissesse, ainda que eu morra, eu sei em quem eu creio. Ele é o Deus da ressurreição e da vida. Eu posso confiar nele em todo o tempo, na vida e até na morte, porque a minha vida está em suas mãos. Você pode ficar em pé. Pedir aos músicos que venham rapidamente. Te louvamos, Senhor. Levante a sua mão, feche os olhos por um momento. Eu não vou convidar você a vir à frente. Você pode ficar onde você está. Mas eu quero que você levante a sua mão.
E você nesta hora pense nos inimigos. Pense nas lutas, problemas, situações difíceis pelas quais você tem passado, está passando. Talvez você sinta até medo, insegurança. Mas nesta hora, eu peço que você mude o seu foco. Você levante os seus olhos para o Senhor. E diga, Senhor, diga comigo, Senhor, Senhor, Tu estás no trono. Tu estás no trono e tens todo o poder. Eu quero que você fale com fé e alto, fale para o mundo espiritual ouvir. Diga comigo, Senhor, eu olho para Ti. Tu estás no trono. Tu tens todo o poder no céu e na terra. Nada é maravilhoso demais para Ti. E eu coloco, Senhor, nesta noite, toda a minha confiança, toda a minha esperança em Ti, na Tua palavra, porque Tu és o Deus das promessas, Tu és o Deus da aliança. Senhor, eu firmo o meu coração, a minha mente, o meu espírito em Ti nesta noite, e eu descanso a minha alma, sabendo que Tu és poderoso para fazer infinitamente mais do que eu posso pedir ou pensar. Deus, Tu és o Senhor da minha vida. Eu Te dou graças, porque sei que Tu és poderoso sobre a minha vida. Aleluia. Dá salva de palmas ao Senhor.